partir do dia 25 de setembro até o dia 3 de outubro, estarão abertas as inscrições para a primeira turma do curso de mestrado profissional em propriedade intelectual e transferência de tecnologia para inovação. Sobre este assunto, vamos conversar agora com a coordenadora do mestrado, a professora Glória Bandeira. Professora, a quem é destinado este curso de mestrado? Esse mestrado é destinado para os profissionais de todas as áreas, porque ele visa atender aos núcleos de inovação tecnológica, ao governo, às organizações sociais e ao ensino. Quais serão as etapas do processo de seleção? O processo de seleção acontece em duas etapas, uma prova em nível nacional, por se tratar de um mestrado profissional em rede, no dia 9 de novembro. E a segunda etapa será a análise de currículo. Como os interessados podem fazer, então, para se inscreverem? Os interessados se inscrevem diretamente na página do Profinit, que é profinit.org.br, na aba Exame Nacional de Acesso. A inscrição R$ 250,00, não haverá mensalidade, apesar de ser um curso, um mestrado profissional, então um curso inteiramente gratuito. Será o primeiro mestrado de inovação do Estado do Maranhão e tem parceria com a UEMA e com o IFMA. Obrigado pelas informações, professora. Lembrando que as inscrições serão do dia 25 de setembro até o dia 3 de outubro e o edital completo está no site da UFMA. Marcos Martins para a TV Ascom UFMA.